que temos para mostrar é que em breve toda essa fachada estará finalizada com vidro naquela porta de madeira, naquele vão de fixo lá também, já está tudo encomendado, tudo pronto para nós transformar esse térreo aqui tudo num grande um paisagismo, reforma de escada, né, uns jardins aqui nesse ponto, um grande escritório de arquitetura, engenharia, design de interiores será realizado nesse espaço. Isso aqui vai para a obra, a obra está em andamento, já está em evolução. É fundamental que agora essas imagens 3D estejam na obra para grande compreensão do resultado desse projeto que a gente realizou aqui com muito empenho, para que o resultado seja uma família feliz, né? E uma cidade que contempla obras que merece, Juína merece, tá? Então fica aqui a dica, em breve isso aqui tudo será um espaço para arquitetura, engenharia. Estamos lutando há alguns anos para isso aqui se realizar, mas quem luta chega, né? Essa é a minha expectativa. Quem não assinou o canalzinho do Gelson lá, vamos lá, engenheiro civil, Gelson, aguarda aquela assinatura no canal, para a gente poder produzir vídeos e projetos, e a gente vai mostrando o que sabe, né, de uma maneira simples. Obrigado, amigos.